Olá pessoal e bem-vindos a mais um Home Report. Foi apenas um dia. Ontem estive aqui a mostrar-vos como foi o concerto dos Bad Religion com os Suicidal Tendencies, Millencolin, Devil in Me e Blue Fuse, dia 14 de maio na Sala Tejo, e no mesmo dia no RCA Club os Revenge of the Fallen fizeram a festa de lançamento, a festa relativa ao lançamento do seu álbum de estreia Echo Chambers, e contaram com os Blame Zeus, que vieram do Porto para se juntar à festa, e fizeram esse concerto no RCA, onde tiveram os nossos repórteres Filipe Ferreira e Filipe Anunes para registar para a posteridade. E é isso mesmo que vos vamos mostrar aqui, a nossa reportagem do concerto dos Revenge of the Fallen com a primeira parte dos Blame Zeus. Antes de passarmos à reportagem propriamente dita, resta relembrar que, conforme as reportagens, fotoreportagens forem sendo liberadas, publicadas, nós vamos colocar o link nos comentários, como é hábito. E também esta é a hora de vos pedir para subscreverem aí, subscrevam, carreguem aí na campainha e façam, já agora, façam gosto no vídeo, já que vocês gostam destas coisas, e partilhem o vídeo com as pessoas que vocês achem que vão gostar também. Chega de conversa, vamos avançar então para a reportagem dos Revenge of the Fallen com os Blame Zeus na apresentação do álbum de estreia da banda Echo Chambers, da banda lisboeta. A abertura da noite foi feita pelos portuenses Blame Zeus, que, como muitas outras bandas, viram o ciclo de promoção de um álbum interrompida pela pandemia. E aqui tiveram a oportunidade de retomar a apresentação do trabalho mais recente, Seed, lançado em 2019. Com o guitarrista Paulo Silva ausente devido a Covid-19, a banda apresentou-se com 4 elementos, com Tiago Las Casas a tomar para si todo o trabalho de guitarra. Mesmo com um membro a menos, os Blame Zeus assinaram uma excelente prestação e deixaram uma impressão muito boa. A setlist foi baseada em Seed, com o espetáculo a abrir com os temas Auto Successful Implode e Deja Vu, passando ainda por Bloodstained Hands, Down to Our Bones e o single White. Ainda houve assim espaço para algum material mais antigo, como The Apprentice, Incarnate e um dos grandes momentos da noite deste concerto, Falling of the Gods, todas do primeiro álbum Identity, de 2014. A banda como um todo esteve em grande nível, com a vocalista Sandra Oliveira a ser sem dúvida um dos destaques, com uma voz que dá uma vida muito própria ao metal alternativo com influências de progressivo e blues dos Blame Zeus. Foi também uma oportunidade para conhecer o baixista Bruno Branco, que entrou o ano passado para a banda e que se mostrou com muita energia, tomando destaque em temas como The Apprentice ou White, onde neste formato a uma guitarra o baixo pareceu ganhar outro destaque. Uma boa forma de resumir a atuação dos Blame Zeus foi o momento em que o público pediu mais músicas no fim. Não foi possível por restrições de tempo, mas fica à vontade para quando o regresso da banda ao RCA. A noite foi encabeçada pelos Revenge of the Fallen, que aproveitaram a pausa forçada da pandemia para compor e gravar o poderoso álbum de estreia Echo Chambers, que foi aqui apresentado no RCA, sendo tocado na íntegra. Depois do baixar das luzes e ouvir-se a intro We Are the Future, a banda entrou em palco com A Fine Day to Live, um dos temas de destaque do novo trabalho. Numa atuação cheia de energia e atitude, esta foi uma excelente oportunidade para a banda lisboeta mostrar a força do metal alternativo que pratica, cheio de groove e uns toques de metalcore, com refrões que ficam no ouvido e convidam o público a juntar-se à voz de Cláudio dos Santos.
O vocalista, de resto, foi uma das figuras de destaque, dominando por completo o palco, auxiliado por um coletivo que se mostrou coeso e repleto de qualidade. O peso de temas como Trapped, Grab the Key ou Mechanical Disease puxaram pelo público, em particular este último tema, com a audiência toda a baixar-se e a saltar num momento de interação de Cláudio dos Santos com o público. O único tema em português, Ilusão, foi também o momento mais emocional da atuação dos Revenge of the Fallen, sendo dedicado ao público que se deslocou ao RCA para apoiar a banda naquela noite. Fall From You encerrou uma noite que marca um passo sólido e importante no percurso da banda. E foi assim, pessoal, foi assim uma excelente noite no dia, sábado, dia 14 de maio, foi uma excelente noite para a música, e é bom ver que a música está de volta, apesar do bicho ainda andar aí, mas a música está de volta e com vários eventos a acontecer no mesmo dia, eventos que estiveram praticamente cheios, tanto o de ontem, tanto da reportagem de ontem dos Bad Religion como este de Revenge of the Fallen dos Blemzus teve salas muito bem compostas, e é bom ver que há espaço para as bandas lançarem álbuns e depois poder apresentá-los ao vivo, que é isso que também as faz, é o mais importante na vida de uma banda, e é importante poder retomar essa normalidade, ainda que nestes casos, por exemplo, no caso dos Blemzus, que não puderam fazer a promoção do seu álbum por completo, porque foi interrompido pela pandemia, é bom ver que podem pegar onde ficaram e 2 anos depois as coisas estão a retomar a uma relativa normalidade. Esperemos que seja assim para continuar. Entretanto, nós vamos estar presentes na próxima sexta-feira, no RCA Club, dia 19, com os Sacrimonte e os Calais de Bolt, e com a primeira parte dos It Was the Elf, uma excelente banda portuguesa de stoner, que recomendamos que vocês estejam lá também. Vamos estar por lá, portanto, apareçam e façam a festa connosco. Entretanto, vamos continuar a trabalhar, temos muitos mais vídeos, muitas reviews e muito pouco tempo para dormir. Pronto, até lá, fiquem metal!